Oi meninas, tudo bem com vocês? Acabei de lavar aqui o banheiro aqui de baixo, meninas. Fiz uma bela faxina aqui no banheiro. Por aqui já é quinta-feira, meninas. Tá tudo limpinho, até a janela ali, meninas, tá limpinho por fora e por dentro. Tá cheirosinho esse banheiro. Tão bom, né? Toda vez que eu lavo o banheiro, meninas, eu lavo a lixeira também. Troquei a toalhinha de rosto. Coloquei esse tapete aqui maior, aqui. Aí agora eu vou levar aquelas coisinhas lá pra cima, meninas. E lavar o pano de chão que eu usei aqui. Meninas, hoje o tempo tá meio nublado. Aí tô pensando aqui se eu vou colocar a roupa lá fora. Tô lavando toalha de banho. Aí eu tô pensando aqui se eu vou colocar lá fora, mas acho que eu vou colocar. Lavei os paninhos que eu falei pra vocês que eu ia lavar, né? Que é o pano de chão. Esse tapete já secou. Lavei onde, meninas, esse tapete? Recolher, meninas, os meus panos de prato que eu lavei ontem também. Já dobrei aqui, já fiz pacotinho. Eu também lavei, meninas, ontem. Essa luva, lavei esse avental. Aí eu vou descer lá pra guardar os panos de prato. Meninas, por aqui já é outro dia. Estou editando esse vídeo, meninas. Estou querendo subir ele pro YouTube hoje. Aí eu vim aqui finalizar com vocês, porque eu não finalizei ontem. Eu gravei pouca coisa, meninas. Não deu pra gravar assim o passo a passo das coisas. Que foi assim, meu esposo cuidou do quintal, né? Que foi lavar o quintal, essas coisas assim. E eu fui do banheiro da parte de dentro de casa, né? Aquela louça, essas coisas. Eu pretendia fazer uma faxina, sabe, meninas, na cozinha. Não deu, porque foi muita coisa, foi muita correria. Aí, meninas, ele também lavou a garagem. Não mostrei, mas ele lavou a garagem e lavou o carro. Aproveitou, já fez tudo na parte da área externa pra mim. Aí, o vídeo é curto, menino, mas foi o que aconteceu ontem. Foi de rotina de dona de casa, rotina do lar. Espero que vocês tenham assistido até o final, até aqui. Deus abençoe você, a cada um de vocês que assistiram até o final. Obrigado por tudo, pela força.
Não se esqueça de deixar o seu like se você ainda não deixou. Deixa o like aqui para mim, meninas, para poder ajudar aqui no YouTube. E se Deus quiser, até o próximo vídeo. Fica todas com Deus. Tchau!